Bom dia, isso aqui é a nossa fogueira de São João. Para todos da minha família, de maneira geral. Mãe, filhos, irmãos, esposa, cunhados, sogra, todos. Porventura eu esqueci de alguns. Para todos. Comemorar em São João, comer um milhinho. E é isso. Desejo a todos um bom São João. E um forte abraço.